Salve, salve, rapaziada. Soltando aí uma pipa que eu fiz, peixinho de sacola. Ficou top, hein? Então hoje tava excelente. Tá empinando pipa. Segue aí, curte, deixa um comentário. Valeu. Pipa é só alegria. Salve, salve, galerinha. Bom dia a todos vocês que estão chegando aí, acompanhando. Fazendo mais uma novidade para vocês aí. Tá mostrando aqui como fazer uns pipa aí, tá?